realmente futebol arte. Vocês podem ver, mesmo pé descalço, os meninos são sempre talentosos. Sim! Masoko! Olá, companheiro, seja bem-vindo a mais um vídeo. Aqui quem fala é o Map Kiramonte, a parte de Moçambique. Este é um vídeo em que vamos falar sobre o futebol em Moçambique. Moçambique é um país em que pratica-se muito o futebol. Tem um campeonato nacional. Atualmente o campeão nacional é o Ferroviário da Beira. Depois do com maior história no campeonato nacional do futebol é o Ferroviário da Beira, o atual campeão neste caso, que também é conhecido pela locomotiva de Chiveve. Ferroviário de Maputo, Desportivo de Maputo, apesar de agora não estar na primeira divisão. Machaquene, que não está na primeira divisão. Ferroviário de Nampula. Ok, falando em jogadores, o Reinildo Mandava, que é uma das maiores referências de Moçambique. Reinildo Mandava atualmente está no Atlético de Madrid, é um titular indiscutível, ok? Mesmo depois da lesão, recuperou seu espaço, está lá. Na verdade, é Reinildo Mandava. Acabamos chamando Mandava pela forma de escrita do seu nome, mas está bom. O Reinildo Mandava está exatamente no Atlético de Madrid, é um lateral esquerdo, é um defesa esquerdo. Também outra maior referência atual é o Jenny Katamo, que é um jogador excelente, é um extremo que está no Sporting de Portugal, um titular indiscutível. Eu acho que essas são as maiores referências que nós temos agora. Tem vários outros jogadores que estão a atuar no campeonato interno, fora. Temos também o Aranjo, que está no Chaves, o Luiz Mixone no Simba, o Witness João Chimoyo Kembo no Nacional da Madeira. Alfonso foi até, jogou até na seleção sub-21 da Alemanha. A seleção é repleta mesmo de bons jogadores, vários de bons jogadores. Ok? E a seleção está sendo revitalizada agora. Momentos gloriosos, já tivemos o Chiquinho Conte, que é o atual selecionador nacional, não é? É a lenda de Vitória de Setúbal. Ele jogou também para o Sporting, mas teve o maior impacto na Vitória de Setúbal. Dispensa qualquer tipo de comentário, foi um grande jogador. Para quem for curioso, pode ver aí exatamente o Francisco Conde, que foi um grande jogador, conhecido por Chiquinho, né? Tivemos o Tico Tico, era um excelente ponta de lança. Temos tantas outras referências nacionais, mas dessas referências todas, podemos citar aqui o Mário Teves Coluna, que é um moçambicano que jogou durante muito tempo em Portugal. Ele é exatamente um monstro sagrado, é conhecido por monstro sagrado, nasceu na ilha de Nhaka, em Maputo. Ok, na altura Moçambique ainda era um país não independente, em 1936. Ok, quando ele nasceu, jogou pela seleção de Portugal. Moçambique era considerado uma província, era antes da independência. A independência de Moçambique foi em 1975. Ok, jogou por Portugal, liderou Benfica como capitão do Benfica. Também foi capitão da seleção de Portugal, que ocupou a terceira posição no Mundial de 66, né? Aquela seleção em que fez aquela maravilha toda. E também, segundo as estatísticas e história do futebol mundial, é considerado um dos melhores jogadores do século passado, considerado um dos melhores defesas de sempre a nível mundial. E ele também foi capitão de Benfica, só jogou em dois clubes, Benfica e Lyon da França. Depois disso, Moçambique, quando proclamou a independência, voltou para Moçambique, foi treinador do Testa África de Chimoio, ele foi o primeiro campeão nacional. Também o próprio Mário Teves Coluna foi o presidente da Federação Moçambicana de Futebol e perdeu a vida em 2014. Por sinal, na semana que ele perdeu a vida, eu tive a oportunidade de lhe ver trajado a rigor, tudo vermelho, todo equipamento do Benfica, até um sobretudo, como a gente chama aqui, ok? Não sei se do outro lado, como é que vocês chamam aquele casaco que ocupa tudo, esse equilíbrio e tudo. Não, acabou comprando aí algumas coisas, estava no mesmo restaurante, todos estávamos a pedir o frango. Depois teve alguns problemas aí cardiorrespiratórios e tal, e acabou perdendo a vida no Instituto do Coração. Enquanto que o Eusébio da Silva Ferreira, a Pantera Negra, é considerado até hoje um dos melhores jogadores que já existiu no planeta Terra. Ele nasceu em Mafalala, em Maputo. Então Lourenço Marques, agora já em Maputo, e também um Moçambique ainda colonial, em 1942, esse tornou-se
Ah, foi o primeiro a ganhar a Bota de Ouro a nível da Europa, né? De melhor marcador de toda a Europa. Ah, ele também ganhou Bola de Ouro. Teve vários prêmios, como se não bastasse. Esteve em duas ou três vezes como segundo melhor jogador do mundo. Já foi melhor jogador do mundo. Carregou o Benfica. Olha, no campeonato teve mais golos do que partidas. Teve 306 partidas, mas teve 317 golos. O que quer dizer que tinha uma média acima de um golo por jogo. O que é tão difícil que mesmo para a geração atual isso não está a acontecer. Ok? Também na parte do futebol em Moçambique, esse Eusébio, que é considerado não só pela confederação, mas não só pela instituição que a gente citou, mas também pelo Rei Pelé, em 2004, coloca o Eusébio como um dos melhores jogadores de sempre. Ok? Então, falando o Rei, quem mais vai dizer não? A palavra do Rei mesmo é uma ordem. Então, então temos essa maior referência de Moçambique. Então, queremos saber sobre, com a nova geração que tem jogado futebol aqui, eu tentei alguns toques mal saídos do outro lado. E não, os meninos estão a jogar futebol, vamos saber deles quais são seus ídolos, quem eles acham como os melhores jogadores do mundo. Vamos andar em alguns campinhos também a procurar saber. Vamos deixar aquele like, que não foram inscritos, devem se inscrever nesse canal e compartilhe com amigos e familiares, porque vamos trazer mais conteúdos igual a esse ou melhor que este aqui. Então, estão todos convidados. Ok, encontramos aqui nossos amiguinhos que estão a jogar futebol. Vocês podem ver a bola deles aí embaixo, do Mundial 2022. Ok, Mazinenho. Nangá. Zito. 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 O Ndiane? Dani. Dani. Ok, Nangá, mas jogador não nos viu, vamos na televisão. Messi. Ronaldo. Luis Suárez. Nani. Ronaldinho. Mbappé. Dybala. Dybala. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Neymar e Modric. Neymar e Modric. Para ver se o meu Ranga, o menino é melhor indiano. O menino tem a vida para o indiano, nossa a vida. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Ronaldo. É o Ronaldo. É o quem? Messi. Tá bom, Gá? Obrigado. Teu nome? Chamo-me Fernando da Licardia Calixto. Fernando, costuma assistir futebol, né? Sim. Costuma assistir. Ok. Qual é o melhor jogador do mundo para ti? Para mim, o melhor jogador do mundo vejo que é Ronaldo, mas muitos que falam que é Messi. Na tua opinião, é? Ronaldo. Então, banheiros, aqui é uma equipa que está fora, depois tem umas duas equipas que estão a jogar lá dentro. Este não é nosso campo principal, nosso campo principal está do outro lado, mas aqui estão a jogar futebol. A equipa fora, olha só, alguns já atrasaram. O amigo Lacerda está aí a se preparar, aí vocês já conhecem, está aí a se preparar para poder entrar no campo. Ok? Agora vamos conversar com os nossos amiguinhos que estão aqui fora, procurar saber com eles, exatamente para eles, quem é o melhor jogador. O melhor jogador? Liane. Ronaldo. Ronaldo. Ok. Samu. Samu. Melhor jogador para onde, Liane? Messi. Messi. Jorge. Quem é o melhor jogador, na tua opinião? Alan. Antônio. Sim. Quem é o melhor jogador, na sua opinião? O melhor jogador do mundo? Messi. Aqui estamos com o nosso grande amigo Lacerda. Está a se preparar aqui, atrasou chegar, mas está aí a se preparar. Vai estar na terceira equipa que está aqui atrás. Aí vocês já conhecem, né? Ok, Lacerda, está a se preparar para entrar, não é? Sim. A vossa equipa tem nome? Não tem nome. Não tem, né? Aqui chegou, criou a equipa, estão a jogar. Está a jogar, é assim que funciona no campinho, né? Sim. É diferente do maior, do campo grande lá. Sim. O campeonato distrital ainda não iniciou. Ainda não iniciou, mas a previsão é de iniciar no próximo mês. A previsão do próximo mês, né? Sim. Ok, nós estamos aqui a colher a sensibilidade de alguns amigos. Gostaríamos de saber, na tua opinião, quem é o melhor jogador do mundo? Ok, na minha opinião, o melhor jogador do mundo é o Lionel Messi. É o Lionel Messi? Sim. É o melhor jogador da história para ti, quem? O melhor jogador é
Messi. Continua sendo Messi. Continua sendo Messi. Exatamente. Sim, sim. Muito obrigado. Vocês podem ver que por falta de equipamentos aqui próprios, alguns tiram camisa e outros ficam com camisa. Então é para se diferenciar. Está a aquecer para entrar. Vai ser o próximo grupo que está para entrar. Qual é o teu nome? Eu chamo-me Manuel Paulo Muxanga. Manuel Paulo Muxanga. Exatamente. Na sua opinião, quem é o melhor jogador do mundo? Para mim é o Messi. É o Lionel Messi. Sim, sim. Ok, dá para perceber também pelo equipamento de Barcelona, né? Sim, sim. Okay. O melhor jogador da história, com o nosso Messi ou outro? Tem outra preferência? Da história, por ser Pelé. O Pelé. Antônio. Ok, Antônio. Na sua opinião, quem é o melhor jogador do mundo? O melhor jogador do mundo é o Ronaldo. O melhor jogador da história para ti quem é? Ronaldo, sim, Ronaldo. É o Cristiano Ronaldo? Sim, sim. O melhor jogador da história? Sim. Muito obrigado pela sua opinião. Hein? Ok, nesse campinho entram 8 jogadores no total, né? 7 dentro, contando com o goalkeeper ou guarda-redes, ficam 8 jogadores. Mateu? O jogador qual o nome da menina indiana? Charwin. Charwin? Jogador qual o nome da menina? Charwin. Charwin? O nome da Sundowns. Charulira, não tem mais Sundowns? Ok, o amigo aqui tem escolha própria. Ele gosta de Charulira, que joga no Mamelodi Sundowns, uma equipa da África do Sul. Já dá para perceber a razão, porque também traz equipamento aqui de Mamelodi Sundowns. Vocês podem ver aqui, o equipamento está aqui. Ok, Mamelodi Sundowns. É uma equipa sul-africana, uma das melhores equipas da África, né? Ok, é isso mesmo. Obrigado. Companheiros, acolhemos várias sensibilidades, falamos um pouco sobre o desporto em Moçambique, assim como no mundo. Espero que vocês tenham gostado. Este é o primeiro vídeo, vamos trazer tantos outros vídeos para poder mostrar para vocês. Ok? Principalmente ao povo brasileiro que nos acompanha do outro lado, o jogador mais habilidoso. Vou deixar agora as minhas opiniões, né? Para mim, o melhor jogador de sempre vai ser sempre o Rei Pelé. O melhor jogador... Em atualidade fica um pouco difícil. Se fosse alguns anos atrás, talvez eu diria o Ronaldinho Gaúcho. E por acaso ele é o jogador mais habilidoso que eu vi. São dois, na verdade, os mais habilidosos que eu já vi a jogar. Ronaldinho Gaúcho e o JJ Okocha. Ok, Austin JJ Okocha foi uma maravilha. Por sinal, os dois foram colegas no PSG ou no PSG. O camisola deles era JJ Okocha. E a estrela principal era JJ Okocha. É verdade que o Ronaldinho Gaúcho ainda era miúdo, ainda vai crescer. Quando chegou no Barcelona, tornou-se o que se tornou. Na verdade, era um jogador muito habilidoso, mas JJ Okocha era coisa de outro mundo. Da Nigéria. Quem ainda não viu JJ Okocha jogar, vai procurar aí. Só escrever no YouTube JJ Okocha. Há de ver uma maravilha em pessoa. Ok? E não, entre Ronaldo e Messi, não vou deixar a minha opinião. Eu respeito pelo que fizeram os dois no mundo do futebol, né? E eu, se fosse para dar a opinião, eu deixaria um empate. É verdade que alguns sabem que o Robozão é um jogador muito dedicado em Messi. É aquele talento natural que todo mundo sabe. Ok, muito obrigado por nos acompanhar. Vamos deixar aí o nosso like, compartilhar com amigos e familiares. Quem não for inscrito, inscreva-se nesse canal. Aqui quem vos fala é o Boy Mapikiramote, diretamente de Chibobava, em Moçambique. Fui!